Nossa, Idessa é a maior agência de empregos do país. Se você sonha em se recolocar no mercado profissional, esta é a sua chance. Ligue agora e agende a sua entrevista nesse telefone que aparece no seu vídeo. Sai dessa! O seu novo emprego está aqui! Ai, mas graças a Deus! Eu acho que dessa vez o Gennaro vai me conseguir um emprego que presta. Ai, mas eu vou ligar agora mesmo lá pro moço. Deixa eu ver aqui. Alô? Aí é daquela TV que tá dando emprego pras pessoas? Ah, é? Então, moço, será que você não podia dar um emprego pro meu Gennaro? Ai, coitadinho, ele anda todo dia, de sol a sol, batalhando um emprego, sabe? Mas não consegue mais nenhum emprego como era antes. Ah, hã? Ah, tem que marcar uma entrevista? Ah, moço, então deixa pra lá, não vai dar certo, não. É, porque o Gennaro não é dessas pessoas importantes que dá entrevista, sabe? Ele é uma pessoa assim, humilde, que procura, que trabalha com cano, com pia, Hã? Ah, então quer dizer que essa entrevista não é entrevista assim, de famoso? Ah, você vai conversar com ele pra saber se ele entende direitinho dos canos? Ah, mamãe, você não precisa nem conversar com ele, porque olha, homem pra entender de cano e de pia, é ele mesmo, viu? Ah, mas precisa assim mesmo? Não confia no que eu tô falando? Ah, bom, então, mas como então que eu faço pra marcar essa tal dessas entrevistas? Ah, tá. Tá, amanhã 9 horas? Mas deixa então pelo menos anotar o endereço, moço, porque lá nas televisões vocês só me deram o telefone, não? Pode falar, moço. Oh, mas fala mais devagar também, não? Oh, não sou máquina, não. Tá. Ah, mas ele sabe onde é essa rua aí. Que hora? 9 horas? Olha, você pode ter certeza que 9 horas em pontinho o Gennaro vai estar aí, porque ele é muito responsável, sabe? É, em pontinho ele vai estar aí. Ai, moço, muito obrigada, viu? Olha, se você puder arrumar esse emprego pra ele, mas aí eu vou ficar agradecida pra você, tá? Ah, obrigada, moço, obrigado. Boa tarde, viu? Tá bom, tchau. Ai, graças a Deus, eu acho que agora vai dar certo. Ai, não vejo a hora de o Gennaro chegar em casa pra contar novidade pra ele. Maria, até a próxima. Maria, eu cheguei. E eu tô aqui na cozinha, Gennaro. Ah, Deus santo, Maria, que dia que eu tive hoje, viu? Um dia daqueles mesmo, cáspita. Maria, ainda bem que você ouviu meus pensamentos, viu? Os trombos aqui já tá reclamando, né? É, porque esse negócio de você ficar caminhando todo dia aí procurando um novo emprego, você tá ficando muito magrinho, você Gennaro. Acha mesmo, é? Ah, mas olha que já tá quase pele osso. Então faz um lanchinho pra mim aí. Andei o dia inteiro atrás de emprego e nada das pessoas
querer me contratar. Porque agora tem um tal de seguro residência que as pessoas têm feito por aí. Seguro? É, pra guardar, Maria, as casas dos ladrão, aí dos bandidos mesmo que assaltam, também das fatalidades dos incêndios, todas essas coisas que podem acontecer numa residência. Só que é o seguinte, vem tudo no mesmo balaio, o seguinte, os tarde, os caras que fazem as manutenção também. Então, você contrata o tal do seguro residência, e aí quando tiver algum problema nas privadas, nos desentupimentos, as pessoas ligam lá pro tal do seguro, e eles mandam os homens fazer esse serviço que era meu serviço, entendeu? Eu não sei o que está acontecendo, Maria. Será que agora os bandidos estão ficando desempregados porque agora os guardas estão guardando mesmo essas casas e estão começando a roubar as profissões da gente, Maria? Hein? Diz aí. Mas olha, o que eu sempre falo, Genaro, as pessoas, em vez de facilitar para os outros, não, mas complica. Mas para que inventar essa história de seguro para tirar o emprego dos outros? Vai entender, Maria. Eu não sei o que vou fazer mais da vida, viu? Porque tá difícil conseguir emprego. Mas não fica preocupado, não, Genaro. Não, Maria, nós somos sem dinheiro. Mas, Genaro, e eu tenho uma novidade pra te contar. É mesmo? Que você vai cair duro. Ah, não, mas não posso cair duro, não. Tem que cobrir primeiro. Para, ah, quem foi? Então, vou te contar. Hoje de tarde, tava lá um pouquinho lá na televisão, assistindo. Ah, tava descansando um pouquinho do trabalho, né? E eu tava vendo a televisão. Aí passou um reclame de umas firmas aí. Que dá emprego para as pessoas, emprego bom, Genaro. Mas eles estão assim de graça, como é que é? Mas olha, é isso mesmo. Aí eu peguei logo lá o telefone e liguei lá pro mocinho. Um mocinho muito do bem educadinho, sabe? É. Gente fina mesmo. Gente fina, olha, deve ser empresa fina, viu? É, mas quem tem que fazer, Maria? Como é que é? É só de pedir? Como é que é? Não, eu liguei pro moço, perguntei direitinho como é que faz, aí ele disse... Que você tem que ir lá pra fazer umas entrevistas com ele, só isso. Uma entrevista, Maria? É, Maria, então não vai dar, não. Sabe por quê? Por quê? Porque quem dá essas entrevistas, não é esses figurão aí por aí, Maria, os jogadores de futebol, os artistas de novela, as pessoas famosas. Mas... É, porque vem aí na entrevista, é, eu não. Mas, Genaro, e eu pensei a mesma coisa, eu falei pro moço, ah, moço, não vai dar, porque meu marido, ele é muito simples, não. Então, mas então não era negócio. Não, mas ele me explicou. Mas sabe o que, que é essas entrevistas? Essas entrevistas é assim, ó, você vai lá... E ele vai perguntar pra você se você entende mesmo de cano. Mas se eu fazer a pergunta, eu respondo e tá tudo certo? É, mas é isso, Genaro. Mas então não vai ser aquelas entrevistas dos repórteres, aquela coisa toda? Não. O mocinho lá vai só querer saber se você entende direitinho dos canos, dos entupimentos. Mas onde é esse negócio, Maria? Eu vou agora mesmo, agora, vamos lá. Não, agora não. É amanhã. Eu já aproveitei e falei pro moço. Moço, quando é que o meu Genaro pode ir aí? E quando que eu vou? Aí ele disse pra você ir amanhã, 9 horas. Logo amanhã já é 9 horas? 9 horas. Então, Maria, 9 horas eu vou estar lá. Ah, então, Genaro, eu marquei todos os endereços lá no papelzinho. Tudo, Pita Maria, então vai essa chance. E eu falei pro moço, olha, você pode esperar que 9 horas em pontinho o Genaro tá aí. Santo Maria, chegou nossa vez, Maria. Ah, chegou nossa vez. Amanhã às 9 horas eu tô lá em ponto. Isso, é. Maria, eu tô indo embora então, ó, me deseja sorte aí, porque hoje eu volto com emprego, hein? As patas aí um pouco, Genaro. O que foi, Maria? Põe aqui essa gravata pra passar uma melhor impressão lá pra eles, né, Genaro? É, mostrar que você, você é um trabalhador. E o santo, Maria, olha, tá bonito. Me deseja sorte, Maria, eu vou lá, o emprego é meu, hein? Sorte, ai, tomara. Por favor, Genaro Piccola. Sou eu mesmo. Deixa eu olhar. Genaro Piccola? Sou eu mesmo. Dá licença. Bom dia. Tudo bom bem dia. Com o senhor? Tudo ótimo. Genaro, fica à vontade. Para mim tá melhor agora, aí. Você me recebendo aqui. Tudo certo? Vamos começar, seu Genaro? Vamos lá. Você que manda aqui. Você que tá aí no comando aqui dessa nave espacial aqui. Então vamos lá. Vamos lá. Tava olhando aqui no seu currículo. Eu vi que na sua ficha você tem uma grande experiência em manutenção, não é mesmo? É, manutenção, claro. Essas mãos aqui, ó, já fizeram de tudo. Eu tô esperto mesmo. Porque tem uns homens por aí da minha idade
que não dá conta do recado. Mas ó, eu tô ligado aí no 220, é só mandar eu fazer os concertos que eu saio fazendo mesmo, é. Bom, a vaga aqui seria o quê? Eu preciso de uma pessoa pra assumir um setor de manutenção da nossa empresa. Ah, então, é minha praia mesmo, é eu mesmo. Sim, então me fale um pouco do seu network, seu Genaro, por favor. De quem que você apresentou? Network. Olha, infelizmente eu não trouxe a Maria aqui na entrevista, viu? Mas eu falei pra ela vir comigo, sabe por quê? Esse negócio do patchwork, essas coisas aqui, as mulheres pegam um pedacinho de pano, de couro, de papel, transformam tudo em arte, nas caixinhas, aquelas colagens, mas o senhor não sabe, a Maria, ela é boa nessas coisas, viu? Ela faz esses patchwork, como é que é que me fala o nome mesmo? Patchwork, é network. É isso aí, mas assim, ela junta tudo, entendi, fica coisa entendi, fina. Entendi. Vamos fazer o seguinte, então, vou fazer uma outra pergunta. Pois não. Como o senhor lida com a pressão do dia a dia? É, isso é fácil. Ó, a pressão do dia a dia, nós temos que primeiro parar com o sal. O senhor põe muito sal na sua comida ou não? É, porque assim, na minha pessoa aqui, eu coloco pouco sal. Porque aí, ela vai se mantendo ali equilibrada. A pressão tem que estar sempre equilibrada. Não passar nervoso, não comer muitos colesterol e tal. E pra mim, ó, deixando ela nos 13:9... Tá de bom tamanho, tá excelente, né? Pressão pra mim tá boa nos 13:9 mesmo. Bom, eu entendi, seu Genaro. Vamos fazer o seguinte, eu vou te fazer uma outra pergunta então. Pode falar. Qual a sua questão, como é a sua flexibilidade no trabalho? Olha, eu vou ser bem sincero pro senhor. O senhor me parece um cara bacana, eu tenho que ser sincero. É o seguinte, eu, quando eu tinha lá meus 10, 12 anos, mais ou menos, eu conseguia colocar assim o meu cotovelo, esse aqui atrás mesmo, mas nessa nuca aqui. Essa sempre foi minha flexibilidade. E eu sempre me dei por feliz pelo seguinte, porque eu não colocava muito na frente das questões esse negócio de academia, ficar fazendo flexão de braço, levantando peso. Entendi, eu não vou de exercício não, viu? Tá, entendi. Então vamos lá de novo. Ah. Mais uma pergunta. Como se faz para formar uma boa equipe? A gente tem que ver se a boa equipe funciona mesmo no meio das confusão. Então, primeiro, eu vou atrás da confusão, né? De repente, quebra um cano, estoura lá uma manilha, o esgoto pra todo lado. Aí, nesse meio da confusão, eu saio chamando os ajudantes. Nesse meio todo, nós vamos saber mesmo quem trabalha, quem não trabalha, quem tá comigo, quem não tá. E aí, nós formamos equipe em cima disso aí. Eu tô saindo bem? Tô indo bem na conversa aqui? Bom, seu Genaro, eu pela nossa conversa, eu cheguei a uma conclusão. Eu acho que a melhor solução agora no momento é o senhor fazer uma reciclagem e depois o senhor volta aqui e a gente vê se você se enquadra em alguma das nossas vagas. Pera. Você tá falando que eu sou um lixo? É isso? Não, deixa eu explicar pro senhor agora. Lixo é o que o seu Joaquim lá da lanchonete pega nas latinhas, nos papelão, nos papéis, nos vidros, nas garrafas e leva tudo lá num balaio só no depósito da reciclagem. Isso, e eu não sou lixo. Não. Eu sou pobre, calma, sou limpinho, eu não tô falando coisa nenhuma, porque o senhor é um homem arrogante. Me desculpe, senhor. E dá graças a Deus de não colocar ela goela abaixo, viu? Viu, doutorzinho de meia tigela? E eu vou voltar para minhas privadas, eu vou voltar para minha vida. Já tem de errado nada, vá, tá pensando o quê? Cáspita, cheguei, Maria, eu cheguei. Ah, cáspita! Nossa, Genaro, mas você tá tão nervoso. Mas o que aconteceu? Me conta! O que aconteceu? Te conto? Te conto tintim por tintim o que aconteceu naquela tarde da maledeta entrevista lá. Ai, mas calma, Genaro. Ó, o coração, hein? Coração, Maria. Deixa eu te falar. Então me conta. Eu cheguei lá. E aí, tinha um moço sentadinho numa mesa. E aí a coisa começou mais ou menos assim. Ah. Bom dia, seu Genaro, tudo bem? Bom dia, melhor agora falando com o senhor nessa elegância toda. Aí, obrigado. Obrigado por me receber mesmo, eu tô feliz mesmo por estar aqui, viu? Bom, seu Genaro. Obrigado mesmo, e precisando do emprego, que as coisas não tão fáceis, o senhor tá sabendo, sim, né? Sim, com certeza. Bom, seu Genaro, eu pela nossa conversa, eu cheguei a uma conclusão. Eu acho que a melhor solução agora no momento é o senhor fazer uma reciclagem e depois o senhor volta aqui e a gente vê se você se enquadra em alguma das nossas vagas. Pera. Você tá falando
que eu sou um lixo? É não, isso? Não, senhor. Ei, não, não, deixa eu explicar pro senhor agora. E aí, Maria? Eu não ia voltar pra casa com aquele desaforado me falando essas barbaridades, né? Ah, Gennaro, olha, você fez muito bem, Gennaro. Que negócio é esse de desaforo, de chamar você de lixo? Você precisa de um emprego, não precisa ficar reciclando lixo. Que é isso? Mas você sabe, Gennaro, ó, eu tava pensando aqui hoje de tarde. Você lembra do Manuel? Ah, Cáspita, lá vem essa história do Manuel. Que tem aquele lá, hã? Então, ó, ele tem uma porção de comércio espalhado por todo o nosso bairro aqui. E me parece até que ele tem uma barraca de feira. A gente podia ir lá conversar com ele. Maria, tira isso da tua cabeça. E eu não vou me rebaixar mais ainda do que eu já estou vivendo pedindo alguma coisa para aquele lá. Não vou mesmo. Deixa ele lá com a feira, deixa ele lá com os comércios dele. E eu sou capaz de conseguir um emprego pelas minhas próprias mãos. Sem contar que eu vim andando ali no caminho. Me parece, Maria, que ali o pessoal do depósito de gás, eles estão contratando umas pessoas. Eu vi uma placa lá. Eu tô pensando em dar um pulo lá pra conversar e ver se é isso mesmo. O que você acha? Pelo menos eu não preciso do Manuel pra nada. Português desaforado. Aliás, eu acho ele um baita de um interesseiro, viu? Pra mim ele é um pervertido, explorador de italianinhas indefesas, Mas deixa de ser turrão. Isso aconteceu quando eu tinha 13 anos! Turrão, Maria! Pensa que eu não sei ou desconfio? Vocês lá meio que brincavam ali, mostra o seu que eu mostro o meu? Eu tô esperto em vocês, Quero mais respeito comigo, hein? Vira a página então, vira a página! Então tá bom, vamos virar a página. Como é que você vai se candidatar num emprego de entregador de gás com esse problema que você tem nas colunas? Você já pensou se você me trava? Maria, aí eu tenho que tentar, pelo menos. Vai, também não podemos amaldiçoar o emprego logo de cara, vai. E eu vou lá conversar com eles e quem sabe a gente consegue as coisas, vai. Então, tá muito difícil de arrumar funcionário. É uma dificuldade, ninguém tá querendo mais trabalhar. Tá chegando gente aqui, depois nos falamos mais, tá bom? Beleza? Tá ok. Um abraço. Tchau. Pois não, senhor? Mas como assim não? Eu nem falei nada ainda, cara. Hã? Então fala o que o senhor quer. É que eu vi esse papel aqui dizendo que vocês estão precisando de entregador de gás. Um emprego para o senhor mesmo? Não, é para minha avó, seu passo. É claro que é para mim um emprego. Putz, gostei do senhor. Tá contratado. O senhor é Zica. Tio Santo, mas por que encasquetou que o emprego é lá pra minha avó, a dona Zica? Hã? Tá bom. Eu te espero aqui amanhã, tá bom? Obrigado, vou trabalhar. Tchau, tchau. Olha o gás! É o Gennaro, entregador de gás! Bom dia, senhora! É isso mesmo, é nós aqui fazendo a festa das cozinheiras do bairro, ó! Vamos lá!
Mas quem falou que ia ser difícil? Foi a mais fácil do mundo. Olha o gás, minha gente. Eu tô chegando com o gás, hein? Só ligar pra nós. Olha o gás chegou! Pega. Entrega. Olha o gás, gente! Vim trazer o gás pra vocês! Ô, Nicasa! Eu quero entregar o gás aí, ó! Já cheguei! Ô, Nicasa! Eu quero entregar o gás aí, ó! Já cheguei! Mas é muito de pazzo mesmo! As pessoas pensam que nós estamos à disposição inteira! Ô, Nicasa! Ô, oh, bom dia, do gás? O senhor é, foi lá, né? É o senhor, eu fui lá. Tudo bem? Tá tudo bem. Sabe por quê? Porque eu sou um líder. Para com isso. Se eu soubesse que era o senhor o dono desta casa, eu não teria vindo aqui entregar questo gás. Capite? O senhor nunca capitou o que aconteceu. Eu capitei tudo. O senhor falou que eu tinha que ir para a reciclagem dos lixos. Eu não quero mais discutir esse assunto. O gás está aqui, ponto e basta. Mas se o senhor tem que levar o gás lá para dentro? Mas nem morto, meu filho. Mas o seu trabalho, o senhor é entregador? É o meu trabalho, mas não pro senhor. O senhor não é o estudado, o entendido. Aliás, cadê a gravatinha aí, hein? Eu tô entendendo tudo certo. O senhor é um baita, mas um homem que acha que tá acima do bem e do mal. Eu não vou levar o gás lá pra dentro. Eu não vou levar o gás percaria nenhum pra ele. Ele vai fazer o quê? Vou ligar pro seu Fábio, sou cliente dele há anos e vou conversar com ele sobre isso. O senhor liga pra quem você quiser. Desaforo, o senhor tinha que levar pro Fábio, pro presidente, pra quem você quiser. Não vai levar lá dentro? Não vou levar lá dentro, ponto e basta. O senhor não é o portão, tem metade da minha idade, leva o senhor então. Cara, bom, eu vou ligar pro seu Flávio, que eu já sou cliente dele há anos, e eu vou ter uma conversa muito séria, viu, seu Genário? Passar bem. O senhor é um cliente. Tchau, vai passar bem. Passar bem. Não venho mais aqui não, tá bom? Tá, tchau. Vai o senhor, olha o gravatinho. Cadê a gravata, hein? Cadê a gravata? Alô, Fábio? Ô, Fábio, tudo bem? Isso, já chegou o gás, só que infelizmente teve uma situação aqui um pouco delicada. O rapaz que você, o Genaro aí que você contratou pra fazer a entrega, ele deixou aqui na porta e falou que não ia levar o gás e não levou também o botijão vazio. Sabe, Fábio, uma situação chata, eu sou cliente há um bom tempo aí e ele me destratou. Porque na verdade eu conheci o seu Genaro numa situação aí que ele foi fazer uma entrevista e ele ficou chateado, ele não soube entender o que eu tava conversando com ele e ele levou isso pro pessoal. Então, ele veio aqui e me maltratou, eu tô avisando você porque a gente já trabalha, compro de você há muito tempo, então fica chato ter uma situação dessa, né? Então, beleza, Fábio. Vê aí o que você acha melhor, eu só queria te informar pra você estar dentro do que tá acontecendo. Maria, eu tô morrendo de fome. Coloca essa comida aí que eu tenho que voltar pra fazer minhas entregas agora na parte da tarde. Tô gostando do emprego, Maria, ó. Tô bem da coluna, nem travei. 100%. Mas não precisa ter pressa. Por quê, Maria? Eu tenho um monte de gás pra entregar ainda, hein? Por quê? Você fez tudo direitinho essa manhã? Fiz, entreguei tudo o que eu precisava, visitei os clientes, servi todo mundo aí com categoria, Categoria, eu queria saber que categoria foi essa que o seu Fábio ligou aqui em casa de manhã e disse que você não precisa voltar de tarde. Tá vendo? Que categoria? Você me pergunta ainda? Maria, primeiro dia de emprego, já tá me dando férias, olha, é um bônus aí pelo meu atendimento. Ei, seu Fábio, gente fina mesmo, hein? Mas que férias, Genaro! Você também me fica nessas ignorâncias, não entende o que a gente fala. Ele te despediu! Cáspita, mas como assim me despediu? Isso! Não fiz nada de errado! E eu achando que ele era gente boa, hein? Me mandou embora na cara dura mesmo? Na cara dura! Ele disse que você destratou um cliente importante dele. Destratou um cliente? É! O que você andou fazendo, Genaro? Porta pra trás de dentro! Que almofadinha de novo! Que almofadinha? Ah, maledeto no meu caminho, sempre me atrapalhando a vida! Ah, é aquele lá! O almofadinha da hora da entrevista lá que me distratou me chamou de lixo! Avá! É Avá?
aconteceu foi o seguinte: cheguei lá na porta, bati palma, com minha congratulação toda que eu faço com meus clientes. Aí sai aquele cara de pastel olhando pra minha cara assim, ó. O senhor de novo, seu Genaro, minha desculpa, viu? Eu me alterei lá, eu quis me explicar umas coisas que o senhor não entendeu, quis voltar naquele assunto do lixo. Da reciclagem, aquela coisa toda. E ali, naquele meu momento, Maria, eu parei ali e falei pra ele: por aqui eu me vou. Por aqui eu me vou porque o senhor tá com metade da minha idade, tá bonzinho aí, bom das colunas pra carregar aí o bujão de gás daqui pra dentro. E virei as costas e deixei ele falando lá, Maria. Eu não ia servir aquele lá não. Eu não sou lixo? Pra que eu sirvo então? Se não ser, pra não ser só lixo mesmo. Eu não peguei não, Maria. Mas deixei lá, no meio da calçada. Deve estar até agora lá esperando alguém carregar. Mas Renato, você fez muito bem. Onde já se viu uma pessoa tão fina? Você vai lá, você, porque você é fino. Claro, Maria. É isso mesmo. Olha, você é fino. Foi lá, tudo nas educações, pra fazer a tal das entrevistas, falar lá que trabalha direitinho nos cantos, ele vem te chamar de lixo. Ah, mas você fez bem de não ter levado o lixo lá pra ele. E agora, lixo, o senhor Fábio, me desculpe, então, porque eu tentei fazer o meu melhor até esse cliente. Então, se não deu pra ele, não deu pra mim também. Emprego faz a Roma, Maria. Quer saber de uma, Genaro? Manda esse povo tudo às favas. Vou mandar, meu Maria. O Fábio do Gás, o Arnaldo Faria. Todo mundo. Ó, Genaro, não fica assim bravo, não. Não, você volta pra minha carmana. Você volta pros seus canos, que pelo menos disso você entende, né? Cano de privada, privada, isso mesmo. Eu sempre fiz isso mesmo na vida. Fazer o quê, né? É sério. Você vai conseguir, não há seguro. Não dá certo na vida. Não vai ter seguro que impede você de isso mesmo.